Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Nesse vídeo vou lhe mostrar alguns pedais. Você que curte pedalzinho, pedalboard e tudo mais, quem sabe um desses não possa fazer parte do seu set, beleza? Esse aqui não é um review detalhado sobre cada um desses pedais, e sim vou lhe mostrar de uma forma totalmente transparente a sonoridade deles. Basicamente não tem ninguém ligado, não, tá tudo desligado. Vamos começar com esse primeiro aqui. Bem legal, bem overdrive, meu, e ele fica bem pesadão se você quiser, né? Deixa eu dar um gás aqui no ganho. Meu, parece um super distorto. Ó. Meu, tem o delay que eu acho muito legal, que é esse daqui da Overtone também. Tem level, tem tempo de delay, tem feedback e também tem uma modulação, caso você queira também. Esse pedalzinho eu achei bem legal aqui. Eu gosto de utilizar o delay de uma forma, não sei se vocês utilizam dessa forma. É, eu fecho totalmente o time desse delay aqui, ó. Deixo totalmente ele fechado. E quando você coloca mais volume, ele fica tipo uma ambiência de sala. Deixa eu dar um pouquinho mais de volume, só para você sacar. Agora desligando, ó. Agora ligando aqui, ó. Eu acho muito legal, assim. Meu, parece que você tá, sei lá, num estúdio mesmo, né? Tá, beleza. Vamos voltar aqui. É, vou tirar, certo? O tempo do delay. Pra deixar essa ambiência. Vou rolar aqui um chorus. Meu, chorus para base é bem legal, para o solo também é bom, certo? Um phaser. E aqui nós temos um trêmulo. Beleza, agora vamos dar uma sacada aqui. E é claro, tem as funcionalidades de cada pedal, né? O tempo que você quer, esse phaser e tudo mais. Agora vamos dar uma sacada neste distortion aqui. Meu, já vou dar uma pelada aqui, já vou colocar o tone no máximo, ganho mais ou menos, e o volume, vamos ver qual é. Vou ligar ele aqui. Então é isso aí, meus queridos, esse foi uma demonstração dos pedais da Overtone. Se você gostou de algum deles, quiser testar, você deve encontrar em várias lojas espalhadas pelo Brasil. Beleza, meus queridos? Então é isso daí, confira os pedais da Overtone.